Vou te apresentar algumas mulheres empreendedoras, Joel. Você não tá entendendo? Começou a chegar uma assim, uma mulher mais maravilhosa do que a outra, em negócios incríveis. Eu olhei isso aqui e falei, meu, isso aqui tem que ir pra um Shark Tank da vida. Uhum. Ele falou, por que você não vem aqui fazer um evento desse? Eu falei, já sei, vou fazer uma competição de pitch. É um programa que eu tô bem apaixonada, assim. Por isso que eu também saio do Shark Tank por causa desse negócio. Quer dizer, sai não, né? Porque tá lá. Eu fui chamada no Ministério Público, pelo Procurador-Geral do Ministério Público. E aí eu falei, gente, que socorro, né? Vou sair daqui presa. Por que ele tá me chamando? E aí eu faço já um trabalho na violência contra a mulher já faz bastante tempo ali com as assistentes sociais. Mas quando elas chegam nas casas, a situação já aconteceu, né? Então é bastante difícil o trabalho delas. Elas são heroínas, são mulheres maravilhosas, que realmente se dedicam muito. Mas aumentou 80% a violência contra a mulher durante a pandemia. Então era uma peraí, coisa... Peraí, aumentou? 80%. 80%? Cara, eu não sabia desse dado. Qual o motivo, Cris? Não sei, as pessoas presas em casa, sei lá, família inteira presa em casa, filho em casa, sei lá. Assim, não consigo entender por que isso cresceu dessa forma, mas cresceu muito, ficou descontrolado. E aí ele me procurou justamente para fazer alguma coisa. Falou, Cris, o que você acha, o que você sugere que a gente possa fazer para reduzir esse número, que é monstruoso? Eu falei, não tenho a menor ideia, preciso pensar. Mas eu acho que tem que ser alguma coisa ligada ao empreendedorismo. E aí saí de lá com essa coisa na cabeça e com essa missão de construir alguma coisa. E aí, né, tudo é orgânico na vida, acontece meio por acaso. Minha assessora de imprensa falou, Cris, líder comunitário de Paraisópolis, que é o Gilson Rodrigues, que a gente chama ele de prefeito, porque ele faz um trabalho maravilhoso lá, quer te conhecer. Você topa em Paraisópolis comigo? Eu falei, claro, vou. E aí fui. Cheguei lá, ele começou a me contar, a mostrar, e eu nunca tinha ido. Já tinha feito coisas, eu construí uma creche uma vez no Morro do Alemão, durante a pacificação, quando eu fazia o streaming cover social. Construí uma escola lá. Mas essa aqui eu não conhecia. Aí eu fiquei lá conversando com ele e tal. Eu falei, mas tem mulheres empreendedoras, negócios criados aqui e tal? Desculpa perguntar, mas eu não sei. Ele falou, claro que tem. Vou te apresentar algumas mulheres empreendedoras, Joel. Você não tá entendendo? Começou a chegar uma assim, uma mulher mais maravilhosa do que a outra, em negócios incríveis. Eu olhei isso aqui e falei, meu, isso aqui tem que ir para um Shark Tank da vida. Uhum. Ele falou, por que você não vem aqui fazer um evento desse? Eu falei, já sei, vou fazer uma competição de pitch. Você topa? Eu falei, aí eu vou, o primeiro colocado, eu vou dar um prêmio em dinheiro. Ele falou, tá bom. Aí eu fui embora e voltei lá uma semana depois, ele tinha organizado essas pessoas, eu entrei na sala dele, não tinha nada. Aí eu falei pra Mari, minha assistente, falei, Mari, leva uns celulares pra gente gravar isso, né? Porque a gente guarda isso, mostra na rede social depois e tal. Aí a pessoa que trabalha comigo no conteúdo do Marcos Neves falou, não, precisamos chamar uma produtora para ajudar. E aí apareceu uma produtora muito legal. Como chamar a produtora mesmo? Muito legal, eles resolveram fazer para ajudar a gente. Falou, não, a gente grava sem cobrar, porque é para beneficente, a gente ajuda e tal. Bom, resumindo, fomos lá, gravamos. A hora que eu entrei, eu falei, bom, então faz uma coisa. Pegamos a sala mesa do Gilson, não tinha nada. Não tinha roteiro, não pensamos nada. Falei, pegar uma mesa do Gilson, eu peguei o Daniel Cavaretti, que eu conheci naquela hora, que era o fundador do G10 Favelas, o Gilson e o Marcos Paulo, Marquinhos, da PLX. Falei que estava comigo lá, que eu falei, vamos lá comigo. Ele falou, vamos. Falei, senta aí. O pessoal vai entrar, a gente faz as perguntas e tal, e a gente escolhe depois quem vai ser o campeão dessa rodada de pitches e vamos dar um prêmio. Tá. E assim foi. E veio a Emprega Comunidades, que é tipo um LinkedIn da comunidade, o Agrofavela, que produz comida orgânica lá, em hidroponia vertical. Aí teve a Mãos de Maria, que distribuiu mais de 1 milhão de marmitas durante a pandemia. Qual mais? E o Costurando Sonhos, que faz uma coleção de roupas e capacita mulheres para serem costureiras. E por último, a Guerra Hair, que é um salão de beleza. Bom, apresentaram essas mulheres e eu ficando cada vez mais embasbacada com o que eu estava ouvindo ali, a capacidade empreendedora delas. Que além de ser mulheres, ainda estavam num lugar muito desafiador. Sim. E eu comecei a falar para elas que empreender liberta. Porque se você empreender e tiver sua independência financeira, você vai poder tomar suas próprias escolhas, né? Tomar suas próprias decisões. E você fica livre de alguma situação que você está ali refém, sei lá. E eu fui falando muito isso sobre empreender liberta e tal.
E aí, quando acabou aquilo, a gente foi para casa e viu o conteúdo. Era impressionante o conteúdo. Porque dava visibilidade e qualidade, porque a gente punha elas muito para cima. Vai dar certo, faz assim que vai ser melhor. Tinha muita mentoria, porque todo mundo ali estava dando mentoria. Sim. Tinha um monte de conexão, porque eu fui anotando. Isso eu vou apresentar para não sei quem, isso aqui eu vou fazer para não sei quem. Uma pessoa de site, vamos fazer não sei quem. Isso nós vamos fazer com não sei quem. Então apareceu várias conexões que a gente podia ajudá-las com essas conexões. Aceleração de negócio, premiação, competição de pitch. Começou a surgir um negócio, educação empreendedora, um monte de coisa. Eu falei, bom, quem assiste um negócio desse está vendo muita coisa. Uhum. E a gente começou a ir até lá para fazer as coisas que a gente prometeu para elas que ia fazer, ajudar depois. É, dando educação empreendedora mesmo, levando essas conexões, conseguindo acelerar os negócios delas e tal. E todas as vezes a gente levou a câmera. Aí quando a gente viu o material, ficou incrível. Aí eu chamei o Tatu, que é um editor que edita só Netflix e todos os reality shows que tem por aí. Ele é um cara realmente o melhor do Brasil. E aí o Tatu falou, nossa, que material, eu vou editar isso. Quando ficou pronto, virou um programa de empreendedorismo que tem tudo isso. Que ele é uma competição de pitch, tem investimento, tem a visibilidade de qualidade para eles, é muito empático, é muito inclusivo. E mostra o que para mim é o mais legal de todo, é o seguinte. Você imagina o que uma criança, né, o teu filho, Little Johnny, todo dia vem em casa, esse pai maravilhoso. Ele se inspira no que ele tá vendo, certo? Certo. Porque criança nasce uma fita virgem. Uhum. Então ela tá vendo que é aquele pai que ele faz, que transforma e tal. Então você imagina uma criança que nasce numa comunidade ou numa favela. Quem é o cara que mais manda lá? Quem é o cara que anda de corrente de ouro, que tem os melhores carros, as melhores casas? Uhum. Né? Então, o que acontece é que ele fica com talvez um exemplo que não seja o melhor exemplo para aquelas crianças. Uhum. E tem pessoas maravilhosas com muito empreendedorismo, tem muita coisa legal que acontece ali. Paraisópolis fatura 700 milhões por ano ali, lá dentro. E o que acontece é que as pessoas têm muito preconceito mesmo, achando que lá que não. Que ali não tem problema de segurança, que quem tá lá dentro é ladrão, e não é. Tem pessoas maravilhosas que moram lá, que fazem muita coisa pela comunidade e muita coisa pelo Brasil. Então, se a gente conseguir conectar isso com as pessoas que não estão lá, ou com a cidade mesmo, nós vamos ter uma condição muito melhor. Porque, olha, eu fui para Balneário Camboriú 2 semanas atrás, falei, nossa, que cidade, né? Prédio de 130 andares, não sei, aquela cidade daquele jeito. Quantos habitantes tem aqui? 120 mil. Falei, nossa, Paraisópolis tem 120 mil. Quer dizer, é uma cidade. É uma cidade. Então, se a gente ajudar essa cidade a se transformar numa cidade mais produtiva, que ela consiga empreender e tal, cada vez mais, a gente vai estar dando a vara e não fazendo só assistencialismo, que é o que as pessoas acham que tem que fazer em relação às comunidades. Da assistencialismo. Acho que se a gente der condição deles se empreenderem, eles vão interagir melhor com todo mundo, vão ter uma comunidade mais produtiva financeiramente, as mulheres vão ter mais liberdade. E é muito louco, porque o Gilson, que é o prefeito, faz uma gestão muito descentralizada. Ele tem presidentes de rua, cada presidente de rua representa 50 famílias. Uhum. Então, sempre que ele quer fazer alguma coisa, ele usa os presidentes de rua para difundir essa ideia. E 87% são mulheres. Olha que louco. Caramba. Então, tem muita mulher ali. Elas mandam na comunidade mesmo, porque elas são os presidentes de rua. Então, tem muita coisa muito bacana. Eu acho que a gente está aprendendo horrores com eles com a gente. Nós já estamos com a segunda temporada pronta, que vai ser em Capão Redondo e Bandeirantes, que são duas comunidades, uma ligada aos grafiteiros, nasceram todos lá, os grandes grafiteiros que tem no Brasil, e outro a música funk, que também nasceu ali. Então nós vamos falar um pouco de música, sobre empreendedorismo na área das artes nessa próxima temporada. YouTube. Agora nós vamos estrear a primeira no YouTube, mas a gente já tem algumas conversas de ir pra televisão com essa segunda temporada. Que legal, Cris. Então é um programa que eu tô bem apaixonada, assim. Por isso que eu também saio do Shark Tank por causa desse negócio. Quer dizer, saio não, né? Porque tá lá ainda todas as temporadas, fiquei 4 ou 5 no ar e essas temporadas vão sempre ficar. A gente fala que quando é Shark uma vez, é sempre Shark. É sempre, né? E eu tenho muito carinho por eles, gosto, a gente participa por várias coisas juntos.
E é muito legal, a Sony é uma emissora maravilhosa, a Floresta aprende muito, foi uma produtora que me ensinou muito. E...